dia! Meu nome é Joana. Milene. Yasmin. E Donato. A gente está aqui para fazer um podcast de perguntas e respostas, entrevistando o professor Donato. Vamos começar? Qual faculdade, professor, o senhor indicaria para aquelas pessoas tímidas? Olha, na sala de aula, você pensa com a raiva da desgraça que eu tenho da galera que aceita o seu medo e tem o orgulho do seu medo. Timidez é produto de um medo. O sujeito com medo é um sujeito frágil. A fragilidade do sujeito é produto de uma repressão que ele já teve no passado. Nossa sociedade brasileira, ela é autoritária. Moleque, você tem que me obedecer. Você não questiona. Quando eu mando, você obedece. Você fica caladinho e você obedece. Já aconteceu isso com você? Já. E outra coisa, tem o homem da casa. É, velho. O homem da casa é a autoridade, é o patriarca. E aí sabe o que acontece? O conjunto de autoritarismo vai formando sujeitos com o ego muito reprimido. Mas ele está ali guardado. O ego guardado, ele pode ser fortalecido. Ele pode ser fortalecido. Porque, veja, qual faculdade cursar o sujeito, qual a faculdade cursar, que profissão seguir o sujeito que é tímido? Primeiro, não existe profissão voltada para tímidos e para não tímidos. A condição do sujeito tímido é reconhecer sua timidez, lutar contra ela e vencer. Lutar contra a timidez é lutar contra o autoritarismo. Porque hoje em dia não existe um emprego assim que seja para pessoas tímidas, por conta que Iramai uma vez falou pra gente na sala de aula que ela era uma pessoa tímida, mas se ela não vencesse a timidez dela, ela ia perder muito emprego no mercado de trabalho. E ela venceu, e hoje em dia ela é uma professora de espanhol. Olha, existe uma coisa. A gente, nós humanos, a gente se comporta como bicho. A gente é bicho, entende? Como é que os bichos fazem? Em luta pela sobrevivência, um devora o outro. A gente vive desse jeito também. O capitalismo, ele nutriu nos indivíduos o espírito da concorrência. Nutriu o instinto de ser livre, o instinto da liberdade. Então, você é tímido, você vai ser passado para trás. E pior ainda, quando você se orgulhar e não fizer porcaria nenhuma para vencer sua própria timidez. É uma queda de braço que você vai se dar como derrotado. Não significa que você pode, talvez você se torne tímido a vida toda. Mas o exercício da profissão e a sua condição de timidez, ela deve ser indissociável. Uma coisa não deve ter a ver com a outra. E se fosse para escolher tipo uma profissão, você está sendo entrevista de emprego? Eu acredito que uma pessoa tímida, uma pessoa que já tem intimidade assim com o público, em falar, com certeza a pessoa que tem intimidade com o público tem mais chances de ganhar esse emprego do que uma pessoa tímida. Mesmo uma pessoa tímida, tipo, é inteligente, isso e aquilo, mas ela não tem comunicação. Isso. E o indivíduo que é tímido, né, muitas vezes ele tem uma sensação de impotência. Ele tem uma sensação de impotência. É um sujeito extremamente inteligente. Você que é calada, você que fala mais. Isso significa que você é mais impotente que você? Significa que você é menos inteligente do que você? Isso tem a ver? Não. Mas a sua timidez prende a sua habilidade, prende a sua sabedoria, prende a sua inteligência. Inteligência foi feita para botar para fora, não para morrer. Não para botar no caixão e você levar. Não serviu de nada. Próxima pergunta. O que fazer quando uma pessoa sonha em fazer faculdade, mas não tem uma boa condição financeira no interior? Vem cá. Eu vou continuar essa resposta a partir da questão anterior. Você me considera um tímido? Não. E se eu disser que aqui, falando pra vocês, enquanto desgraça da câmera ali, eu tô nervoso. É, sabe por quê? Porque eu não tenho costume. Mas eu tô parecendo que eu tô tímido? Não. Eu tô parecendo que eu tô um sujeito frágil? Não. Ora, o sujeito do interior, o
sujeito filho de trabalhador, da classe trabalhadora, o sujeito pobre. Historicamente, essas pessoas sofreram uma repressão, um sentimento de impotência. Você não pode estudar porque é filho de analfabeto, é filho de camponês, é filho de operário. É essa a tradição que nós herdamos do nosso passado sujo. Ora, passado de escravidão, escravo era analfabeto. A escravidão acabou, eles continuaram analfabetos ainda. E aí, pessoas de posição social desprivilegiada sofrem com a timidez pelo fato de ser vítima desse histórico processo de negação da carreira intelectual. Ou seja, você mora aqui nessa cidadezinha, Cristinápolis, que temos um povo que é proletário da laranja, proletário do agronegócio. Ou seja, somos vítimas da desigualdade, somos vítimas da opressão, e isso daí vai gerar um sentimento de impotência. E aí eu pergunto a você, João, isso é suficiente para você criar a noção de que o superior não é para você? O que você acha? O que você deve fazer? O que você deve fazer agora? Mora nessa cidade pequena, onde o filho do trabalhador herda o suor de seus pais, herda a dificuldade, herda as contradições sociais desse lugar. Somos proletários da laranja. Isso é um fator para você se contentar, ser uma pessoa tímida e pensar: faculdade não é para mim. Lutar, a vida é uma luta, e a vida é uma luta ainda maior para nós, filhos da classe trabalhadora, para nós, socialmente marginalizados. E hoje em dia tem muito medo de estudo, e se a gente se comportar com tão pouco de se achar inferior, achar que a gente não consegue, a gente não vai a lugar nenhum. Isso mesmo. Tudo na história foi conquistado a partir do derramamento de sangue. Sangue sem a violência, lutando contra toda a forma de opressão que nos aflige. Vamos para a terceira pergunta. Professor Morato, qual o conselho que você daria para aquele jovem que pensa em desistir do estudo? Eu vou devolver essa pergunta com uma outra pergunta. Quem achar interessante responder, me responda. Sei, tem uma escola aqui em Sergipe, né, chamada Colégio do Salvador. A elite de Sergipe estuda lá. Será que você lá vai encontrar um jovem de 15 anos que pensa em desistir dos estudos? Por quê? Você acha que lá... Eu acredito que sim, que em toda escola tem sempre um jovem que pensa em desistir, independente se ele está em uma escola boa ou não, sempre vai ter um pensamento assim. E o que ele vai ter, e o que é que esse jovem que está lá no Colégio do Salvador, o que é que ele vai ter que vai impedir ele de desistir do estudo? Não sei. Mas eu... Há uma coisa, as pessoas que estão lá são da elite. Lembre-se, historicamente o conhecimento ele foi privilégio das elites. Infelizmente nós temos esse passado nele, esse passado sujo, né? E aí, aquele jovem, ele tem um pai e uma mãe que sabe que o seu filho precisa pelo menos terminar uma faculdade de administração para administrar os negócios da sua empresa. Ele é um burguês. E a burguesia é quem quer trazer o conhecimento para si. A burguesia quer trazer o conhecimento para si, se apoderar dele e dizer: o conhecimento ele vive em função do meu poder. O conhecimento ele serve para estruturar o meu poder e ampliar ele. A tecnologia, ela vem em função deles. Então, o jovem, filho do trabalhador, que mora aqui nesse interior como o nosso, que mora nas periferias, o negro, o pobre, né? Eles que são os mais vulneráveis ao abandono escolar. Veja os números. Qual classe social
pertence um jovem que abandona a escola. Perceba, se não são alunos de escola pública que abandonam a escola, por quê? Por que são eles? Porque, infelizmente, fomos educados com um sentimento de impotência. Nós fomos educados com um sentimento de impotência, que não podemos deixar o conhecimento para quem já tem privilégio. Exatamente, o sentimento de inferioridade, né? Isso que eu estou dizendo para vocês é o que eu diria para ele. O caminho é ter consciência de si e da sociedade, da classe social a qual ele pertence. A partir do autoconhecimento, é possível o sujeito se libertar. Próxima pergunta. Professor, qual é a importância da universidade para a vida profissional? Immanuel Kant, ele tem uma afirmação, uma declaração que diz assim. Isso é chamado imperativo categórico. Haja de tal forma que a sua ação seja uma máxima universal. Isso me induz a conversar com vocês novamente, a devolver a resposta através de uma pergunta. Como seria a sociedade? Como seria a sociedade? Como seria a sociedade como um todo se todos fizessem faculdade? Como seria a sociedade se todos fizessem uma faculdade? Se todos tivessem curso superior? Seria melhor ou pior que hoje? Seria melhor, porque todo mundo teria conhecimento, né? E todas as pessoas têm conhecimento. Porque a estabilidade financeira não é. O conhecimento, ele não é uma garantia de riqueza. Não. O conhecimento, ele é uma garantia de entendimento do mecanismo da sociedade. E é o conhecimento que vai garantir ao indivíduo criar estratégias de sobrevivência. Lembra que eu falei há poucos instantes que, historicamente, sabe, o conhecimento foi para rico, foi para a burguesia? Quando eu disse isso, daí, nos induz agora a concluir que o jovem, ele deve ter como meta da sua existência, concluir uma faculdade. Uma garantia ele vai ter. A percepção de mundo que ele vai ter quando ele concluir o ensino superior não será a mesma daqueles indivíduos que não tiveram oportunidade ou meramente por opção não seguiram a carreira acadêmica. Então, Joana, o que você pensa para o seu futuro? Eu penso em terminar meus estudos, fazer uma faculdade, passar em ecologia ou psicologia, construir uma família e ficar na minha área. Yasmin, fala sobre você agora. Eu penso isso também, terminar meus estudos, fazer faculdade e o meu sonho é ser polícia federal. Seu sonho, Milene? Qual é o seu sonho enquanto estudante? Meu sonho, eu acho que é igual de todo mundo, assim. Estudar, passar na faculdade de direito. Bom, eu achava que eu não conseguiria, né? Meu sonho é ser juíza de direito penal. E mais pra frente, construir minha família, que eu acho que esse é o sonho de todo mundo, ter sua família e ter o seu trabalho.